Resolva a limpeza da sua casa de uma vez por todas com o H2O Mop 5 vezes. A versátil máquina de limpeza da Polishop que substitui 5 aparelhos em uma única e incrível solução. Um limpador de pisos, um limpador de carpetes, um vaporizador portátil, um limpador de vidros e janelas e um higienizador e renovador de roupas e tecidos. São apenas 30 segundos para seu poderoso vapor a 110 graus limpar, higienizar e desodorizar qualquer superfície na mesma passada. Não importa o tipo de piso, H2O Mop 5 vezes limpa perfeitamente cerâmica, porcelanato, pisos rústicos e carpete de madeira. E penetra profundamente nas fibras de tapetes e carpetes, removendo manchas e odores. H2O Mop 5 vezes é perfeito para limpar lustres, janelas, persianas e cortinas, graças ao seu controle inteligente de vapor. Ele limpa o rejunte dos azulejos, o espelho e o box, a pia, as torneiras. E seu poderoso vapor ultraaquecido mata bactérias e 99,99% dos vírus e fungos. E mais, ele higieniza roupas e tecidos matando 100% dos ácaros e percevejos. O segredo de H2O Mop 5 vezes está em seu poderoso vapor ultraaquecido a 110 graus, liberado a uma incrível velocidade que limpa, desodoriza e deixa tudo higienizado e seco rapidamente. H2O Mop 5 vezes faz a limpeza na metade do tempo e acaba com a sujeira da geladeira, do fogão, do micro-ondas, da sua pia e da tábua de corte. Com sua haste longa, H2O Mop 5 vezes manobra fácil e chega aos cantos mais difíceis. E para não interromper a limpeza, você abastece seu H2O Mop a qualquer momento sem preocupações. Ligue agora e peça já seu H2O Mop 5 vezes. Peça o seu agora e receba também a base de microfibra, mais a base para carpetes, o vaporizador portátil, o bico de jato concentrado, a escova rígida, a escova de nylon, a mangueira extensora com removedor de pó e polidor, o adaptador para vidros, janelas e espelhos, o copo medidor e o acessório para roupas e estofados. Esta oferta é especial e exclusiva da Polishop. Ligue ou acesse polishop.com e peça agora seu H2O Mop 5 vezes.